Oi pessoal, trazendo para vocês mais um vídeo da minha série Lucas, quer dizer, Minecraft Lucas. Mas eu estou pensando em colocar o recomeço. É o recomeço, já tá muito bom. E pessoal, eu quase agora eu peguei, eu matei um esqueleto, eu ganhei três flechas e um arco. Então eu vou guardar aqui. Eu vou colocar aqui as coisas mais importantes. Vou colocar as coisas que eu mais preciso aqui no baú. O que eu não preciso muito vai estar aqui. Mas daí as coisas mais importantes. Eita, tô com fome. Eu vou comer aqui. Ai. É tão difícil. Aqui. Aqui. Calma, pessoal. Eu tô colocando aqui mais altura. Aqui, perfeito. Eu já tô com fome. Ui, cuidado. Muito cuidado aqui, cuidado. Cuidado. Aqui, pronto. Para ver se nasceu uma ancia. Não nasceu nenhuma. Vou ficar sem comida. Eu vou pegar lá comida. Se tiver. Aqui, cana de açúcar. Ah, não. Opa. Pronto. Aqui. Aqui. Deixa eu conseguir aqui. Muito bem, vamos mostrar para esse novato. Ixi, pessoal, eu acho que eu tô perdido. Não, eu não estou perdido. Olha o panda. O panda representa a nossa casa. A casa panda. O nome da casa vai ser Casa Panda. Às vezes parece. Será que tem folha, negócio de madeira, bambu. Ai, Jesus. Deixa eu colocar aqui. Pronto. Aqui, vamos ver. Aqui. Ui, vamos ver. Eu vou pegar. Eu vou deixar aqui.
O resto de melancia. Calma, eu quero fazer um negócio com a cana. Eu quero fazer um negócio aqui, eu quero fazer açúcar. Eu acho que é açúcar, não sei. Aqui. O que dá pra fazer com açúcar? Ah, dá pra fazer bolo. Só que é muita coisa. Que isso? Nossa. Faz aquilo com as crochas. Vamos nessa, vamos nessa. Gente velha, gente mais velha ainda. Será que esses malucos ainda assombram o castelo? Vamos ver. Aqui. Só preciso de um panfleto. Castelo assombrado, o que eu ia pegar mesmo? Eu ia pegar. Ah, é. Eu ia pegar carvão. Ai, sai daqui, bambu. Jesus, já ia morrendo. Jesus Cristo. Não me acerta. Calma, eu quero fazer só mais uma pequena mais coisa.